Estante Livros e Poemas. Nirvana. Viver assim, sem ciúmes, sem saudades, sem amor, sem anseios, sem carinhos, livre de angústias e felicidades, deixando pelo chão rosas e espinhos. Poder viver em todas as cidades, poder andar por todos os caminhos, indiferente ao bem e às falsidades, confundindo chacais e passarinhos. Passear pela terra e achar tristonho tudo que em torno se vê, nela espalhado, a vida olhar como através de um sonho. Chegar onde eu cheguei, subir à altura onde agora me encontro, é ter chegado aos extremos da paz e da ventura. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe.